Bem-vindo a Toca Livros! Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura! Fui testemunho ocular e posso asseverar aos contemporâneos que a princesa Leopoldina cooperou vivamente dentro e fora do país para a independência do Brasil. Debaixo deste ponto de vista, o Brasil deve à sua memória a gratidão eterna. Conselheiro Antônio de Menezes Vasconcelos de Drummond A morte da imperatriz me tem penalizado a assaz. Pobre criatura, se escapou ao veneno sucumbiu aos desgostos. José Bonifácio de Andrada e Silva. Sinto meu coração quebrar de dor. O mundo não verá mais noutra idade modelo mais perfeito nem melhor, honra e candura, amor e caridade. Dom Pedro I. Apresentação Uma mulher interessante. Apagada, pouco atraente, traída, são alguns dos adjetivos que me vêm à mente ao me lembrar da imagem que eu fazia da imperatriz Leopoldina há cerca de 10 anos. Ao me debruçar sobre a história de um dos mais famosos casais de amantes brasileiros, Dom Pedro e a Marquesa de Santos, Dona Leopoldina ainda me parecia sem muita vida. Como alguém poderia aguentar tanta humilhação e não se revoltar? Era o homem do século XXI, vendo a questão com o olhar atual. Ao começar a escrever sobre a marquesa e principalmente durante os estudos para a minha biografia a respeito de Dom Pedro, tudo mudou. Dona Leopoldina era uma estrategista, mais preparada e educada que Dom Pedro. Teve a sua história diminuída e elevada a categoria de santa, mártir de paciência por tudo o que sofreu no Brasil. Aliás, coisa comum em nossa história. São as mulheres entrarem nela ou como santas ou como devassas. Esse é o ponto que une Dona Leopoldina à Marquesa de Santos. O papel político de ambas foi apagado. Afinal, a política é o campo dos homens há milênios, e geralmente são eles que escrevem a história, com raras exceções. Além do material que vinha coletando sobre ela desde a biografia da Marquesa de Santos, muito mais surgiu durante as pesquisas para a obra a respeito de Dom Pedro. Primeiro foi o seu diário da época de sua juventude em Viena, que se encontra no Museu Imperial e que é praticamente desconhecido do público. Nele, vemos uma adolescente impetuosa, cheia de vida, que protegia o seu sobrinho predileto, a quem chamava de Meu Tesouro filho de sua irmã Maria Luísa com Napoleão. Divertida, descrevia de maneira caricatural os grandes reis, príncipes e até o czar da Rússia. Com quem conviveu durante o Congresso de Viena, presidido pelo seu pai, o imperador da Áustria. Se essa documentação era surpreendente, muito mais viria. Os 200 anos da chegada de nossa primeira imperatriz aproximavam-se, e graças à informação fornecida pelo Sr. Cássio Ramiro Morral Cotrim, a quem esta obra e seu autor muito devem, foi possível chegar ao arquivo da Condessa Maria Anna von Cumbre 1782 a 1824, Nobre austríaca que acompanhou Dona Leopoldina em sua viagem de Viena até o Rio de Janeiro, em 1817. Algumas das cartas do conjunto já haviam passado pelas mãos de Carlos H. Oberacker Jr. Entretanto, pouco do material foi utilizado em seus escritos sobre a imperatriz. Oberacker não se debruçou sobre o Diário da Condessa para sua amiga Ernestine, nem deu maior atenção às cartas escritas por Nani ao pai. Faltou a ele agir, no dizer de Legoff, como o ogro historiador, o amador da carne fresca da história que lhe é tão frequentemente recusada. Faltou a ele chegar ao tutano, ao cerne das missivas, que contam mais do que a superficialidade das palavras faz notar à primeira vista. O conjunto arquivístico da Condessa chegou ao Brasil em meados dos anos 1970. Inicialmente, era composto por diários e cartas dela relativos à viagem ao Rio e um álbum de desenhos feitos por Franz Joseph Fruhbeck. O desenhista amador conseguiu um lugar na comitiva da princesa Leopoldina como auxiliar de bibliotecário, vindo junto com o grupo principal, diferentemente dos membros da missão científica e da embaixada austríaca. Franz Joseph acabou nos legando o único registro íntimo dessa travessia. Que retrata o dia a dia da nau Dom João VI e de seus ocupantes. Esse conjunto documental havia sido adquirido em 1975 pelo Dr. Érico Stickel. Após o falecimento deste, em 2005, os desenhos de Froubeck, pertencentes à coleção Kumburg, passaram em 2008 ao Instituto Moreira Salles. Imaginando que os diários e as cartas da condessa houvessem também passado à instituição, entrei em contato com a Sra. Julia Kovensky coordenadora da iconografia do IMS. Ela, porém, informou que o instituto havia comprado apenas as imagens e colocou-me em contato com a senhora Frances Melvin Lee, superintendente do Instituto Hercule Florence. Desde 2011, a biblioteca e o arquivo do Dr. Érico Stickel, onde estava a parte manuscrita do arquivo Cumburg, passaram ao IHF. Além das imagens feitas por Frubeck, que se encontram no Brasil já sabia fazia tempo das que se encontravam na Hispanic Society of America, em Nova York. Essa instituição e o seu acervo são-me familiares. Foi lá que encontrei em 2010 a coleção de cartas inéditas de D. Pedro a Marquesa de Santos, que publiquei em 2011. Assim, neste livro, além das imagens do viajante alemão que se encontram no Brasil, foi possível incluir as que estão na Hispanic Society. Também nesta biografia de Dona Leopoldina encontra-se pela primeira vez em português trechos de um dos livros do mercenário alemão Julius Mansfeldt. O relato deste, no que tange ao contato que teve com a imperatriz e as histórias coletadas pelas ruas na época, dá um colorido a mais no cenário do primeiro reinado, mostrando seus costumes e bastidores. Esta obra busca mais que surpreender o leitor com documentação inédita mostrar facetas quase desconhecidas sobre Dona Leopoldina. Espero que assim como eu, o leitor possa se surpreender com esta nova visão de uma estrangeira que abraçou o Brasil como seu país, os brasileiros como seu povo e a independência como a sua causa. Paulo Rezute. Parte 1. A E I O U Áustria e Orbe universo. Os Habsburgo. No filme O Terceiro Homem, baseado na obra de Graham Greene, Orson Welles incluiu uma frase para o seu personagem. Na Itália, durante 30 anos sob os Borgias, houve guerras, terror, assassinatos, sangue. Eles produziram Michelangelo, Leonardo da Vinci e a Renascença. Na Suíça, tiveram amor fraternal. 500 anos de democracia e paz. E o que produziram? O relógio cuco. A irônica frase não sobrevive à constatação de que a Suíça produziu, além de tantas coisas, a família Habsburgo. Essa dinastia reinou por 600 anos graças ao fato de saber se renovar e se adequar aos novos tempos. Moldou-se para a própria sobrevivência, mas não sobreviveu às exigências dos Estados Unidos para discutir o fim da Primeira Guerra Mundial. As condições norte-americanas para o armistício culminaram na dissolução do Império Austro-Húngaro, dividindo em diversas repúblicas autônomas. O nome da família teve origem por volta de 1020, quando o conde Radbot ergueu no cantão de Argóvia, na Suíça, o castelo de Habsburg. O nome do local, Castelo de Assur, seria devido ao fato de o conde ter visto uma dessas aves pousadas numa das paredes do edifício. De Habsburg para Habsburgo, a mudança foi rápida. O neto de Hadbot, Otto II, passou a acrescentar von Habsburg ao seu título, originando dessa forma a nova casa dinástica. Um dos descendentes de Hadbot, Rodolfo, devido a pouca expressividade política, como julgavam os príncipes alemães, foi eleito em 1273 Rei dos Germanos, um cargo eletivo na época e não hereditário. A eleição de um quase desconhecido objetivava que os ociosos príncipes continuassem contando com o poder que detinham. Mas eles se enganaram supondo que os Habsburgo não possuíam ambição. Poucos anos depois de eleito, Rodolfo I derrotou em batalha o rei Otacar da Boêmia, anexando em 1282 a Áustria os territórios do Habsburgo e fazendo da fortaleza Hofburg, em Viena, a sede de seu reino. Tinham assim início os vastos domínios da família, que controlaria durante anos um dos pontos mais estratégicos na Idade Média, o Passo de São Gotardo, a ligação entre a Europa Central e a Itália. Áustria Feliz Guerras eram caras. E os Habsburgo desenvolveram ao longo de séculos um sistema de aquisição territorial por meio de alianças de casamento que tornaria as princesas da Casa da Áustria no século XIX um artigo de primeira grandeza. Casar-se com uma não seria para qualquer um, afinal, tê-las por esposas era como possuir um artigo de luxo uma mulher com instrução suficiente para ser uma estadista. A ideia teria surgido após o Habsburgo Rodolfo IV, duque da Áustria e bisneto de Rodolfo I, ter anexado o Tirol em 1363 aos domínios da família. O Estado acabou sendo incorporado como herança após o rei Meinhard III, cunhado dele, ter morrido sem deixar herdeiros. A política de Rodolfo nortearia os próximos 500 anos da dinastia com o mote: Bela gerantali, tu Félix austrianube, alisa nomen quae marte, da Tibidiva, Vênus. Que significa, deixe que os outros façam a guerra, tu, Áustria feliz, casa-te. O que Marte dá aos demais, para ti será um presente de Vênus. Tal expressão teria sido baseada numa das cartas das heróides, de Ovídio, em que Laodâmia escreve para seu amor Protesilaus, Implorando que ele se mantenha a salvo durante a guerra de Troia. Bela Gerant Ali, Protesila o Amet. Os outros que façam a guerra, Protesilaus ama. Entretanto, a história dos Habsburgo não está envolta somente em poesia e uniões para garantir terras, mas em muitas lutas, assassinatos, raptos e casamentos indógamos. As disputas internas e externas da família. Suas diversas tentativas em ser reeleita, algumas com sucesso, outras não, ao posto de reis da Alemanha. Além da política de expansão de seus domínios pessoais, cada vez mais para o norte e o sul da Europa iria fragilizar sua base inicial na Suíça. Os Habsburgo foram expulsos de lá e tiveram seu castelo destruído em 1415. A ah, é Poucos anos mais tarde, em 1452, outro Habsburgo, Frederico III, dirigiu-se a Roma para ser coroado imperador do Sacro Império Romano pelo Papa Nicolau V. Antes, porém, ele foi até a cidade de Siena, onde desposou a infanta Dona Leonor de Portugal, da dinastia de Avis. Frederico seria o primeiro Habsburgo a ser coroado imperador. A família conservaria o título de 1452 até a dissolução do Sacro Império em 1806. Somente por um curto lapso de tempo, em 1742 a 1745, outra família, a dos Wittelsbach, foi eleita. Antes de ser coroado imperador pelo Papa, Frederico traçou o que seria o lema da família pelos séculos seguintes: A E I -o -u, em alemão. Alles Erdrei ist Osterrei untertan. Em latim, Austriae est imperare orbi universo. Em bom português, o destino da Áustria, e aqui no sentido de a casa da Áustria, ou seja, os Habsburgo, é governar o mundo. Por mais improvável que possa parecer, durante os séculos XVI e XVII, essa pretensão a de se transformar numa monarquia universal... Esteve a ponto de se tornar real. Por diversos períodos, a família quase alcançou a hegemonia na Europa. A elevada posição dos Habsburgo no cenário político foi arduamente construída, ou melhor, conquistada, inclusive por meio da criação do mito de que seriam predestinados a governar o mundo católico. Um dos maiores golpes da família foi transformar três coroas eletivas em hereditárias a do Sacro Império. A da Hungria e a da Boêmia. As reivindicações do Habsburgo, sempre audazes em seu querer e na ampliação de seus domínios, iriam fazer com que mantivessem uma relação difícil entre a realidade e a ficção. Maximiliano, filho de Frederico III, construiu em Innsbruck uma rica capela onde foi enterrado. No local, mandou erguer estátuas dos governantes que antecederam os Habsburgo, entre elas a do mítico rei Arthur dos Britânicos. Um título falsificado. Rodolfo, o Habsburgo que conquistou o Tirol na base de aliança matrimonial, foi o criador de uma das maiores fraudes políticas da Europa medieval. Ele descobriu, em 1359, um conjunto de cinco documentos chamados Privilegium Maius. Despudoradamente falsificados, afirmavam a concessão de diversos privilégios a quem controlasse as terras da Áustria. Teriam sido concedidos por Frederico Barbarruiva, imperador do Sacro Império 200 anos antes. Entre as diversas cláusulas, estava a designação de que os governantes austríacos usariam o título de arquiduques, e com isso passariam a ter tanta importância quanto os príncipes eleitores. Tal falsificação vinha em resposta à bula dourada do imperador do Sacro Império, sogro de Rodolfo. Que previa sete príncipes eleitores para escolherem o próximo imperador, e um deles não era o Habsburgo em questão. A bula foi discutida e, em grande parte, recusada pelo imperador. Anos depois, com o Habsburgo Frederico III no trono do Sacro Império, o privilégio Maius foi reconhecido como legítimo. Dessa forma, o título de Arquiduque passou oficialmente a ser utilizado pelos membros da Casa da Áustria. Pietas Austríaca. Como imperadores do Sacro Império Romano Germânico, os Habsburgo convenceram-se de que a Casa da Áustria foi dada uma missão divina proteger o Sacro Império e a Igreja Católica da Heresia. Os membros da Casa adotaram uma piedade especificamente dinástica, instituindo um catálogo de virtudes morais e religiosas que deveriam constar da educação de seus príncipes. Parte dessa ideia a de campeões do mundo católico foi externada ao unirem a ideia do direito divino à da legitimidade de seu império, ainda mais após incorporarem as coroas que pertenceram a dois santos, a de São Venceslau da Boêmia e a de São Estevão da Hungria. No que hoje poderia ser considerado uma estratégia de marketing, além dos símbolos sagrados, eles passaram a fundir os rituais católicos cada vez mais em torno de seus rituais de poder. Aos eventos estatais e dinásticos, acrescentaram serviços de ação de graças e procissões sacras, e os Habsburgo passaram a ser exemplos de devoção católica, papel esse que seria bem representado por Dona Leopoldina no Brasil. Com isso, sustentavam por meio da religiosidade e da piedade cristã a sua aura imperial, em franco contraste com a ostentação secular dos reis franceses. Os Habsburgo Acreditavam ter obtido essa missão divina de governar os povos católicos devido aos méritos de seus antepassados, desde o fundador da dinastia, Rodolfo. Como ele, passaram a reverenciar a Eucaristia, a Pietas Eucarística, e a honrar a Virgem Maria, a Pietas Mariana. Por exemplo, Ferdinando II, do século XVI, e seus sucessores, até Francisco José, no século XX. Promoveram procissões de Corpus Christi, frequentavam congregações marianas e encorajaram as peregrinações aos santuários marianos. Dentro dessa prática se encaixaria a Dona Leopoldina, que no Rio de Janeiro de 1817 até 1826 estaria praticamente todos os sábados na Igreja de Nossa Senhora de Outeiro para louvar a Virgem e distribuir esmolas. Os Habsburgo encarnaram, como demonstram diversos monumentos, entre eles a Coluna de Praga, em Viena, a função de peticionários de seu povo junto aos Anjos e Santos Católicos. Prometida por Leopoldo I, caso o Império se visse livre de um grande surto de peste bubônica, vemos na coluna o Imperador ajoelhado, implorando para que a Santíssima Trindade ajudasse o povo sob a sua proteção. Esse imperador nomeou em 1676 a Virgem Maria Generalíssima dos Exércitos Imperiais. Leopoldo teria uma filha, nascida em 1683, a quem daria o nome de Maria Ana Josefa. Essa arquiduquesa se casaria com um príncipe português, o futuro Rei D. João V. Eles seriam avós de outra Maria, Dona Maria I, mãe de D. João VI, e a avó de Dom Pedro I do Brasil e IV de Portugal. Muitos Habsburgo levaram a religiosidade a extremos, confessando-se mais do que o normal, além de realizarem jejuns radicais e praticarem diversos tipos de penitência, mesmo sem culpas a espiar. Ouviam missas três vezes ao dia e rezavam por muitas horas, chegando mesmo a dias, rogando pelo bem-estar do país em tempos de crise. As mulheres, Habsburgo, encarnaram em sua vida cotidiana as ideias cristãs e diversos aspectos religiosos. Desenvolveram um modelo ativo de iniciativas piedosas, em que puderam sobressair por meio da caridade. Com o tempo, esses modelos passaram a ser parte inerente da feminilidade das mulheres da Casa da Áustria. Ao redor desse padrão, o de imperatriz caridosa, a imagem de Dona Leopoldina, se consolidaria após a sua morte. O Império Universal. O filho de Frederico III, Maximiliano I, continuou o projeto dos Habsburgo em expandir seus domínios ao se casar, em 1477, com a herdeira do Duque da Borgonha. Seu filho, Felipe o Belo, casou-se com a igualmente belíssima Joana, filha de Isabel de Castela e Fernando de Aragão. Os pais dessa princesa. Haviam fortalecido a Espanha sob o mais rígido catolicismo e expulsado os mouros do sul do país. Mulher forte de visão, Isabel de Castela foi a patrocinadora da viagem de Cristóvão Colombo, o que deu início ao Império Espanhol. Joana entraria para a história como a louca, rainha e falsa demente, acrescentaria Manuel Bandeira em seu famoso poema. Seria esquizofrênica, segundo os historiadores. De acordo com outros, mais românticos, enlouquecera de ciúmes pelas traições do marido. Existe, porém, outra hipótese. Joana seria uma mulher dotada de temperamento forte, com ideias próprias e nada submissa. A princesa acabou sendo preterida na subida ao trono espanhol primeiramente pelo pai, que se tornou regente do reino de Castela, herdado por Joana com a morte da mãe e posteriormente por seu filho. Carlos I da Espanha e V do Sacro Império. Este manteve a mãe e a irmã mais nova, Catarina, encarceradas juntas. Catarina só saiu do confinamento para se casar com o rei de Portugal, D. João III. Assumindo dessa forma os vastos domínios dos Habsburgo na Europa e na América, Carlos V dividiu a herança em duas partes. O trono espanhol ficou para o seu filho, Felipe II, e o irmão, Fernando, Recebeu os territórios ancestrais da família na Europa Central, bem como o título de imperador do Sacro Império Romano Germânico. Além disso, por falecimento de um cunhado, Fernando acrescentaria aos domínios do Habsburgo as coroas da Boêmia e da Hungria. O neto de Catarina, o rei português D. Sebastião, faleceria na Batalha de Alcácer-Quibir, sem deixar herdeiros. Com isso, os Habsburgo-espanhóis acabariam por unir a Península Ibérica e as Américas do Sul e Central a uma só coroa, entre 1580 e 1640. Nunca um projeto de poder por meio de alianças matrimoniais dera tantos frutos para uma única família até então. Mas os custos foram enormes, em mais de um sentido. O preço de manter tantos povos sob uma mesma coroa envolvia um enorme gasto político e financeiro. As guerras e combates eram frequentes, e o ouro da América ajudou até certo ponto a manter os domínios unidos. Outro custo foi o genético. Segundo Andrew Marr, além dos territórios controlados pelos Habsburgos serem uma verdadeira mistura de poder político e militar, o princípio de infindável endogamia na família para manter suas possessões demonstrou o sentido do tabu do incesto. Um alto preço em crianças mortas e adultos deformados ou incapazes. A esquisitice física dos últimos Habsburgos, de olhos saltados, com imensas mandíbulas inferiores e lábios salientes, foi bem registrada pelos mais bravos pintores da corte. Enquanto o número de abortos na época chegava a 20% nas aldeias espanholas, os Habsburgo da Espanha abortavam 30% dos seus bebês. Sendo que 20% dos sobreviventes morriam antes de completar 10 anos. Carlos II, o último Habsburgo no trono espanhol, foi um dos piores espécimes. Além de achar que estava possuído pelo demônio, era incapaz de mastigar pois suas mandíbulas não se encaixavam. Babava constantemente e passava horas observando os corpos embalsamados de seus antepassados. Impotente, não deixou herdeiros o que gerou a guerra de sucessão espanhola isso pôs um ponto final aos dias de Habsburgo na península e consequentemente na américa 40 anos depois ocorreria outra batalha envolvendo a herança da família a guerra de sucessão austríaca de 1740 lex salica a Lei Sálica foi a primeira tentativa dos povos germânicos em consolidar por escrito suas leis. Isso teria ocorrido entre 481 e 511, durante o reinado de Clovis I. Além de recomendar que uma das formas de se comprovar ou não a culpabilidade do réu era colocar a mão dele em água fervente e, depois de três dias, verificar o estado da pele, a Lei Sálica instituía que a propriedade e as dívidas só poderiam ser herdadas por homens. Com o passar dos séculos, um dos poucos dispositivos da primitiva lei sálica que ainda continuavam em vigor era a questão da herança masculina em detrimento da mulher. Se ela não podia herdar propriedades, que dirá suceder ao pai, esposo ou irmão como chefe de uma dinastia? Devido a esse problema, o imperador Carlos VI, sem conseguir um herdeiro masculino legítimo, Decretou em 1713 a pragmática sanção pela qual declarava sua filha, Maria Teresa, sua sucessora. Em seguida, fez os príncipes dos territórios do Sacro Império e os monarcas de países vizinhos concordarem com a decisão. Enquanto o imperador viveu, todos mantiveram a promessa. Quando morreu, o pacto foi quebrado, com Baviera, Prússia, Saxônia, Espanha e França não reconhecendo Maria Teresa como herdeira da coroa de seu pai. Esses estados e reinos partiram como abutres sobre as partes dos territórios dos Habsburgo que lhes interessavam, iniciando a Guerra da Sucessão Austríaca, que durou de 1740 a 1748. Ficou famosa a cena em que Maria Tereza, disposta a tudo para restabelecer o prestígio e o poder da dinastia e manter-se no trono, suplicou diante dos húngaros, em 1741, ajuda na Guerra de Sucessão, tendo nos braços seu herdeiro, José, com quatro meses de idade. No final da guerra, a imperatriz, bisavó de Leopoldina, manteve-se no trono, mas não com a herança intacta. Parte de seus territórios foram absorvidos pela Prússia e pela França. Além disso, a dinastia pura dos Habsburgo terminavam nela. Com seu casamento com o Duque de Lorena, Francisco Estevão, a dinastia passou a ser conhecida como Habsburgo Lorena. O marido acabou sendo eleito imperador do Sacro Império Romano-Germânico, mas na realidade quem governava era Maria Teresa. A imperatriz levou a monarquia dos Habsburgo a se modernizar para os novos tempos que a aguardavam. Os nobres passaram a ser tributados, e além da administração, o exército também foi modernizado e ampliado. Ela própria instituiu o combate contra a varíola no Império, recebendo em seu palácio 65 crianças para, junto dela e de seus filhos, serem vacinadas. Um dos seus planos mais ousados foi impor a educação ao seu povo. A força, se necessário. Qualquer criança, menino ou menina, ao completar seis anos, deveria ser matriculada numa escola, onde estudaria até os doze. O responsável que não cumprisse a lei seria preso. A política austríaca dos casamentos dinásticos foi elevada a alto grau quando Maria Tereza conseguiu casar as filhas com três membros da Casa dos bourbon o rei da França, o rei da Sicília e o duque de Parma. Somente uma das filhas de Maria Tereza, Maria Cristina, sua predileta, conseguiu escapar de um casamento dinástico e convenceu a mãe a deixar que ela se casasse por amor. De todos os seus filhos, Maria Antonieta, a trágica rainha da França, seria a mais lembrada, até por ter se deixado levar pela frivolidade secular da corte francesa, em detrimento da educação que recebera como uma Habsburgo. Apesar de tudo o que Maria Teresa teve que enfrentar para suceder ao pai, ela conseguiu legar um estado e um exército moderno para seus sucessores. Isso até que os mesmos ventos que derrubaram sua filha do trono francês e a cabeça dela de seu pescoço vieram varrer os alicerces dos demais tronos europeus. O segundo filho de Maria Teresa ocupar o trono austríaco foi Leopoldo II, avô da arquiduquesa Leopoldina, assim como a mãe ele era um déspota esclarecido, um dos diversos governantes europeus que tentaram implementar as ideias iluministas e revolucionar de maneira positiva sua nação, uma revolução que partia do trono ao povo. O iluminismo foi um processo social, político, cultural, econômico e filosófico que visava, entre outras coisas, ao uso da razão como melhor caminho para se alcançar a liberdade, a autonomia, e a emancipação do povo, dando a este amplo acesso à educação. Leopoldo II, imbuído pelo espírito de seu tempo, viu com horror as ideias iluministas acabarem degringolando em 1789, durante a Revolução Francesa. Mais preocupado ficou quando seu cunhado, Luís XVI, foi obrigado a jurar obedecer a Constituição imposta pela Assembleia da França. Esse ato, rompia definitivamente com a ideia tão profundamente cultivada por gerações de Habsburgo de que os reis haviam sido colocados em seus tronos e de lá governavam por direito divino. Era o colapso do que ficaria conhecido como o antigo regime. O novo regime, o do povo, na realidade o da burguesia, fez irromper em diversos pontos da Europa, como nos Países Baixos. Então, controlados pelos Habsburgo e em diversos locais da Itália, movimentos descontentes com o sistema absolutista. Muitos governantes, visando a garantia da ordem em seus domínios, acabaram aliando-se com a aristocracia e retrocedendo em suas reformas anteriores. Em 1791, o avô de Leopoldina e o rei da Prússia fizeram a chamada Declaração de Pilnitz. Na qual condenavam os acontecimentos na França e ameaçavam o país de invasão caso algo ocorresse com a família real francesa. Isso resultou, não só com a França decretando guerra contra eles, mas, em última análise, com a deposição e a prisão dos seus reis. Maria Antonieta, tia avó de Leopoldina, foi acusada, entre outras coisas, de conspiração contra a França, declarada culpada sem que houvesse provas foi levada à guilhotina em 16 de outubro de 1793. Uma infância entre a guerra e a paz. Na manhã de 22 de janeiro de 1797, Viena jazia silenciosa. Com suas ruas cobertas por uma grossa camada de neve, cujos flocos dançavam perante o sopro dos ventos glaciais que varavam a cidade e se chocavam contra Hofburg. Centro do poder do Habsburgo desde 1282, a antiga fortaleza medieval havia sido modificada, ampliada e modernizada, e acabou por se transformar em ícone da confusão de povos e línguas que era o império que de lá se governava. Até hoje, ainda é possível verificar que cada um dos séculos e dos soberanos imprimiram nela sua marca. Do estilo barroco ao Secession, o local impressiona por sua arquitetura e sua história. Naquele domingo, há mais de 200 anos, aguardava-se o nascimento do quinto filho do Imperador Francisco II, do Sacro Império Romano Germânico, e de sua segunda esposa, Maria Tereza das Duas Sicílias. Sua prima irmã, já que ambos eram netos da Imperatriz Maria Teresa. A criança, uma menina gorducha, chegou ao mundo às sete e meia da manhã e foi batizada no mesmo dia. Porém, devido ao clima que congelava a cidade, o batismo não seria na imponente igreja de Santo Agostinho, frequentada pela corte, mas sim na antecâmara do próprio palácio às seis da tarde. Segundo o relato jornal Wiener Zeitung, de 25 de janeiro: Para o batizado se reuniu a alta nobreza, de ambos os sexos, em grande gala na vasta antecâmara. Logo em seguida, precedido pelos dignatários da corte, dava entrada no salão Sua Majestade o Imperador, acompanhado por cinco arquiduques e cinco arquiduquesas. Seguia o primeiro marechal da corte, o Príncipe de Starrenberg. Acompanhado por dois camaristas imperiais, os príncipes de Schwarzenberg e de Linn, carregando sobre uma almofada dourada a recém-nascida. Sua Majestade e Suas Altezas Imperiais dirigiram-se para os genuflexórios preparados para a ocasião. Ao lado dos mesmos, colocou-se, como de costume, o Núncio Papal, num oratório especialmente aprontado. O primeiro-marechal da corte se colocou com a recém-nascida arquiduquesa diante do altar, que se encontrava debaixo de um baldaquim. A madrinha foi a arquiduquesa Maria Clementina, noiva do príncipe herdeiro de Nápoles. A pequena arquiduquesa recebeu os nomes Leopoldina, Carolina, Josefa. Após a cerimônia, se o tedeum, ao som dos tambores, enquanto os canhões colocados sobre os muros de cinta da cidade... Salvaram três vezes. Realizou-se, da mesma maneira, como na vinda, o cortejo na volta, dirigindo-se para os grandes salões da Imperatriz. Em seguida, Sua Majestade o Imperador e Suas Altezas Imperiais apareceram na grande anticâmara da Imperatriz, na qual se realizou a solene cerimônia das felicitações pela alta nobreza que Alice havia reunido. Vale ressaltar aqui o nome do bebê e a ordem em que ele surge inicialmente, Leopoldina Carolina Josefa. Tanto no jornal de 25 de janeiro, quanto no extrato da Certidão de Nascimento da Arquiduquesa, feito em 1909, bem como no Protocolo das Funções Episcopais, feito em latim pelo Cardeal Migazzi. Encontram-se referências de que Leopoldina era, indubitavelmente, o primeiro nome escolhido e usado pela menina recém-nascida. Futuramente, durante as tratativas de casamento dela, seu nome seria embaralhado pelos portugueses de tal forma que, a chegar à América, seria saudada como Princesa Carolina. A confusão chegou a ponto de a letra C surgir entrelaçada com o P de seu marido fazendo hoje os museólogos confundirem peças comemorativas de seu casamento no Brasil com pertences de sua sogra, Dona Carlota Joaquina. O curso. O nascimento de um bebê saudável seria motivo para comemoração, mesmo não sendo um herdeiro masculino, mas o clima não estava para festas. O ancestral trono do Habsburgo estava ameaçado. Em 1792, Primeiro ano do reinado de Francisco II, pai de Leopoldina, os estados fronteiriços à revolucionária França, a Áustria, a Espanha e os reinos da Sardenha, da Prússia e de Nápoles, além da Inglaterra, declararam guerra aos franceses. A união desses países não visava apenas dar uma lição a quem se aventurasse a depor seus governantes. Além de servirem de exemplo, punindo um povo e um governo insurgente, os aliados queriam sufocar os ideais de liberdade, igualdade e fraternidade, que começavam a florescer nos campos franceses, encharcados com o sangue dos aristocratas. Se, em meio ao processo, os vizinhos conseguissem abocanhar alguns trechos do território francês, não iria ser nada ruim. Mas, surpreendentemente, não foi bem isso que aconteceu. A França, em meio ao caos interno, Conseguiu se reerguer e estruturar um exército que fizesse frente a essa coalizão de países invasores. Ironicamente, a primeira grande tentativa de se destruir o novo Estado francês fez surgir perante o mundo a figura de um militar nascido na Córsega, que havia feito sua carreira na França e assumido o comando das tropas na Itália. Napoleão Bonaparte, recém-casado com Josefina de Beauharnais, partiu para a Itália em março de 1796, como um quase desconhecido, e retornou a Paris um ano depois como herói, após derrotar as tropas austríacas e seus aliados. Além disso, ele havia conquistado grande parte da Itália central para a França. O reino da Sardenha fora subjugado, além de vários principados e ducados italianos, incluindo Estados Papais. Milão, até então austríaca, passou a pertencer aos franceses. Em março de 1797, um ano após sair de Paris, Napoleão marchava contra a própria Áustria, chegando a 150 quilômetros de Viena em 9 de abril. O Grão-Duque Carlos, comandante do exército austríaco, e Tilda, recém-nascida arquiduquesa Leopoldina, enviou mensageiros para discutirem o fim da guerra. A paz entre a França e o Sacro Império foi oficializada pelo Tratado de Campo Formio. Em 17 de outubro, no qual Napoleão assinava paz com os austríacos em nome dos franceses. Os Pais de Leopoldina Francisco II sofria uma das primeiras grandes perdas do território herdado e arduamente construído com sangue, mentiras e muito casamento de interesse ao longo de séculos pelos seus antepassados. De uma só atacada, a Áustria perdia parte dos Países Baixos e diversas possessões italianas. Além de ser obrigada a reconhecer a República Francesa, o imperador Francisco foi descrito como um homem reservado, inseguro, lacônico e dado à melancolia. Indivíduos melancólicos geralmente não encontram graça na vida. São pessoas para quem o meio-termo inexiste. Ou está tudo bem ou está tudo ruim. Sua filha Leopoldina comungaria com o pai nesse aspecto ao longo de sua vida. Talvez isso explique algumas questões. Como o fato de ambos quererem se refugiar no seio da própria família e não desfrutarem completamente da vida da corte. Francisco era muito culto, falava diversos idiomas, e seguindo a tradição dos Habsburgo, era profundamente devoto e dado à caridade. Inteligente, era dotado de raciocínio rápido, o que facilitava piadas e gracejos espirituosos, mas não possuía muita força de vontade nem visão de estadista. Esse ponto seria compensado pelos homens dos quais se cercou, como o chanceler Clemens Wenzel von Metternich. Estudioso de ciências naturais e botânica, Francisco gostava de colecionar retratos de sua família, desde os mais antigos membros até os contemporâneos. Sua biblioteca deu início à Biblioteca Nacional da Áustria. O imperador, como os demais Habsburgo desde o tempo de seu tio José II, praticava um ofício burguês. No caso a jardinagem, que se transformaria numa paixão transmitida aos filhos. Francisco acreditava que o melhor para o seu povo era o governo que herdara de seu pai. Era um déspota esclarecido, profundamente absolutista, antiliberal convicto. Um dos esteios de seu governo era o aparatado estado policial forte, que perseguia os liberais e lotava com eles as prisões austríacas, levando muitos a ser condenados à morte. O imperador tentava se equilibrar num mundo de contradições. Se, por um lado, desejava que seus povos usufruíssem de um estado de bem-aventurança, desde que não tivessem direito de se manifestar até mesmo contra a caristia e a inflação crescente que devorava as finanças austríacas, por outro, sufocava o nacionalismo que começava a brotar no seio desses povos unidos sob a sua coroa. Entendia-se não sem razão. Que o nacionalismo seria um passo para que cada um desses povos reivindicasse mais direito e representatividade para influir no Estado. Apesar disso, e assim como seus sucessores, Francisco já havia começado a realizar mudanças profundas, como a reforma agrária em alguns pontos do império. Dada a influência iluminista, Francisco II odiava o modo como via o povo e os servos serem tratados pelos latifundiários e buscava fazer algo a respeito. Mas todo o cuidado era pouco. Seu próprio governo havia sido taxado de jacobinista por conta da reforma agrária. Perder o amor do povo e o apoio da aristocracia, como demonstrado pela Revolução Francesa, era um péssimo negócio. Assim, tentando fazer o possível para governar, e bem, Francisco acabou adotando o povo como uma grande família. Viajava muito, dava audiências e ouvia a população. Chegando ao extremo de ler pessoalmente cada processo da enorme e burocrática máquina governamental que fazia o império funcionar. Por um lado, tentava ser o mais justo possível e fazer o melhor que podia. Por outro, seu controle sobre tudo causava mais lentidão ao governo. Num arranjo feito por seu tio, o imperador José II, Francisco casou-se em 6 de janeiro de 1788 com Isabel. A filha do Duque de Wurtemberg. O casamento durou pouco mais de dois anos. Grávida, Isabel ficou muito abatida quando, em fevereiro de 1790, teve início a agonia de José II. A Arquiduquesa acabou tendo um parto prematuro, durante o qual faleceu, e a criança sobreviveu à mãe por um ano. O imperador faleceu dois dias após Isabel. Francisco, viúvo, Casou-se em segundas núpcias com sua prima, a Princesa Maria Teresa das Duas Sicílias. De temperamento completamente oposto ao do marido, ela era uma mulher vivaz, enérgica e bastante inteligente. Tinha traços bem marcantes, como os retratos e gravuras demonstram. Seus lábios cheios, uma das características dos Habsburgo, foram herdados por sua filha Leopoldina, assim como os olhos azuis e os cabelos louros. A imperatriz, bastante alegre, sempre buscando diversões, quer no seio da família ou fora dela, na corte, com bailes, mascaradas e outras brincadeiras, seria acusada de perdulária. Em certas ocasiões, chegava a trocar mais de duas vezes de vestido numa única noite. O período era de recessão e alta inflação em todo o império. Como a primeira família da nação, os Habsburgo deveriam dar o exemplo. Mas o mote dela, pelo visto, era se divertir de qualquer maneira, tanto num baile faustoso na corte quanto na convivência íntima, como as surpresas que preparava com os filhos para os aniversários do marido. Podia ser a apresentação de uma peça, com crianças como atores, ou mesmo um concerto familiar, no qual todos, incluindo o imperador, participavam tocando algum instrumento. A mãe da arquiduquesa Leopoldina, assim como os demais Habsburgo, foi uma incentivadora das artes de seu tempo. Dedicava-se à pintura e tinha bom ouvido musical, chegando a atuar como cantor em eventos na corte, como missas e oratórios. Foi protetora dos irmãos Michael e Joseph Haydn. Joseph dedicou a Maria Tereza uma missa, a que chamou de Theresien Messe. A própria imperatriz cantou-a como soprano solista na apresentação privada à corte vienense em maio de 1801. Ludwig van Beethoven, que dedicou a ela o septeto em Mi bemol maior, e o poeta Frederick Schiller eram patrocinados pelo cunhado de Maria Teresa, o Arquiduque Rodolfo. A prática dos Habsburgo como fomentadores da arte era tão arraigada a eles como seu apoio à filantropia. Uma influência que Maria Teresa incutiu nos filhos foi a falta de preconceito social. Num dos divertimentos que preparou num dos aniversários de Francisco II, por exemplo, a filha mais velha, a arquiduquesa Maria Luísa, divertiu-se dançando com o filho do cozinheiro. Certos tipos de preconceito são adquiridos na infância, no seio familiar, e o de se achar superior a pessoas de classe, cor e posição social diferentes das suas não foi passado a Leopoldina por sua família. Esse fato iria fazer uma grande diferença no modo como o povo brasileiro veria, anos depois, aquela princesa loura e de pele bem clara, sempre disposta a parar para conversar com os necessitados, independente de suas condições sociais ou da cor da pele. A imperatriz Maria Tereza teve ao todo 12 filhos durante os 17 anos de casada: Maria Luísa, de 1791 a 1847. Fernando I, de 1793 a 1875, Maria Carolina, de 1794 a 1795, Carolina, de 1795 a 1799, Leopoldina, de 1797 a 1826, Maria Clementina, de 1798 a 1881. José Francisco de 1799 a 1807, Maria Carolina de 1801 a 1832, Francisco Carlos de 1802 a 1878, Maria Ana de 1804 a 1858, João Nepomuceno de 1805 a 1809 e Amália 1807. A irmã mais velha, Maria Luísa, seria para sempre a grande confidente de Leopoldina, como se depreende das cartas trocadas entre elas. Além dela, Leopoldina foi mais ligada aos quatro irmãos sobreviventes mais próximos de sua idade: Fernando, Maria Clementina, Maria Carolina e Francisco Carlos. Os meninos seriam os mais afetados pelo casamento entre os dois primos-irmãos, que era, na longa e incestuosa história genética dos Habsburgo. Apenas mais um caso. Fernando, nascido com hidrocefalia, chegaria a reinar como Fernando I, mas sua inteligência afiada era anulada pelos problemas neurológicos e pela epilepsia. Chegou a ter vinte ataques epiléticos por dia, cinco quando tentou consumar seu casamento. Abdicaria em 1848 em favor do sobrinho Francisco José, filho de Francisco Carlos, que fraco e sem ambições políticas Abriu mão do trono. Leopoldina, junto da família, passou grande parte da infância e da juventude entre a Hofburg, no centro de Viena, o Palácio de Schönbrunn, na época localizado fora da cidade, e eventualmente no Palácio de Hatzendorf. Um dos locais preferidos, longe da corte, bastante utilizado no verão, era o Castelo de Luxemburg, especificamente seu enorme parque. Que acabou sendo transformado numa espécie de Disneylândia do século XIX. Ao contrário dos jardins franceses de Chambon, os de Luxembourg seguiram o modelo inglês, com amplos gramados, florestas, grutas e ilhas artificiais. Neles foram instalados pavilhões e até um espaço para torneios medievais. Numa das ilhas, Maria Tereza mandou que fosse construído um refúgio idílico para sua família o castelo de Franzensburg. A construção seguiu o estilo medieval, com direito até mesmo a uma masmorra na qual um prisioneiro mecanizado arrastava suas correntes. Completavam o complexo um labirinto e um teatro ao ar livre, no qual representavam os filhos dos imperadores. O Anticristo. Mas a infância de Leopoldina estaria longe de ser totalmente idílica. Em 1799, com a expansão da França em direção à Itália, Suíça e ao Egito, as potências aliaram-se mais uma vez contra os franceses na chamada Segunda Coalizão. Novamente, o desfecho foi favorável à França, que após a Paz de Lunéville em 1801 passaria a dominar novos territórios que antes pertenciam aos Habsburgo, na Itália, na Toscana e em Mantua, além de diversos estados germânicos, até então sob o controle do Sacro Império. Era o princípio do fim. Napoleão, graças ao seu gênio militar e estratégico, além de tomar rapidamente novos territórios para a França, levava aos antigos domínios dos Habsburgo na Europa um novo modo de vida. Como herdeiro que se achava dos ideais da Revolução Francesa, Napoleão modificou social e comercialmente os antigos domínios do Sacro Império. O Código Napoleônico, implantado em 1804, e válido para todos os territórios ocupados, era revolucionário em vários aspectos. Por exemplo, regulava questões referentes à liberdade individual, direito de propriedade e heranças, e separava definitivamente o Estado da Igreja. O Estado, e não mais a Igreja nos territórios ocupados pelos franceses, passou a ser responsável pelas notações sobre casamento, nascimento e morte. Transformando o divórcio num assunto civil e não mais eclesiástico. Também as medidas de comprimento, volume e capacidade foram unificadas pelo sistema métrico decimal em toda a Europa napoleônica. A servidão terminava com a chegada dos franceses. Não é de estranhar que muitos dos súditos do antigo Sacro Império vissem, a princípio, com satisfação e esperança a invasão francesa. A escalada de Napoleão político e militarmente acabou levando-o a se proclamar imperador da França em 1804 e depois rei da Itália. Em paralelo a esses fatos, Francisco II estabeleceu como um império à parte os principais domínios ancestrais dos Habsburgo: a Áustria, a Boêmia e a Hungria, então pertencentes ao Sacro Império. Elevou o Grão-Ducado da Áustria ao status de império e proclamou-se seu primeiro imperador, passando a ser denominado Francisco I. Em 1805, a Inglaterra, seguida pela Rússia e pela Áustria, formou a terceira coalizão, que entrou em confronto com Napoleão. Uma vez mais, a guerra foi catastrófica, principalmente para a Áustria, que logo foi invadida pelas tropas francesas, obrigando os Habsburgo a fugir de Viena. Napoleão instalou-se no palácio de Schönbrunn, Grande parte da família imperial austríaca buscou refúgio em Offen, na Hungria. Maria Teresa, acompanhada de Leopoldina, então com sete anos, foi se juntar ao marido no seu quartel-general em Brum, na Morávia. Lá, a imperatriz procurou injetar a coragem necessária que faltava ao desanimado imperador, que via a capital do império ancestral de sua família tomada e todos os seus territórios sob perigo iminente. A esperança chegou ao fim em 2 de dezembro de 1805, quando a Áustria e a Rússia foram derrotadas por Napoleão na Batalha dos Três Imperadores, ocorrida perto de Austerlitz. A irmã mais velha de Leopoldina, a arquiduquesa Maria Luísa, então com 14 anos, quando soube da derrota de seu pai na batalha, irrompeu num choro convulso e descarregou o ódio em seu diário, afirmando que Napoleão era a besta do apocalipse e que desejava ardentemente que ele morresse naquele ano. Com a derrota austríaca, Maria Teresa fugiu com sua filha Leopoldina do acampamento do imperador em direção à Silésia austríaca, onde se refugiou na cidade de Friedrich. Só retornariam a Viena no início de 1806. Com a paz de Presburg, a Áustria perdeu novamente possessões na Itália e na Alemanha. Napoleão ainda mais fortalecido, Reorganizou sob a sua proteção os estados germânicos que até então formavam o Sacro Império Romano-Germânico na chamada Confederação do Reno, o que levou a Assembleia Legislativa do Sacro Império a exigir que Francisco II devolvesse a coroa de imperador. Sem mais forças para lutar e completamente abatido com a perda de grande parte de sua herança ancestral, em 6 de agosto de 1806, Francisco abdicou a coroa do Sacro Império. Passando a utilizar o título de Imperador da Áustria, Napoleão, ao refazer o mapa da Europa de acordo com o seu projeto de poder, ia destruindo reis, duques e príncipes, em grande parte parentes dos Habsburgo. Essa realeza destronada seguia em procissão a Viena, como foi o caso da única filha sobrevivente da rainha Maria Antonieta e do rei Luís XVI, Maria Teresa Carlota. Que encontrou o refúgio junto ao primo Francisco da Áustria. A situação que já era grave antes tornara-se desesperadora depois de Napoleão ter cortado na carne dos Habsburgo, diminuindo o tamanho dos seus domínios e tomando uma de suas coroas ancestrais. A imperatriz Maria Tereza, no seio da família, passou a chamar Napoleão de Anticristo, personificação do demônio, corso sanguinário, grande fera e monstro. Os pequenos arquiduques e arquiduquesas ganharam um novo brinquedo, um grande boneco de aparência horrível chamada de Napoleão, o qual espancavam e alfinetavam. A Dama Branca Uma das inúmeras lendas medievais germânicas diz respeito a uma mulher de branco que aparece para membros de casas da alta nobreza, como os Hohenzollern e os Habsburg vista durante séculos, até mesmo servindo algumas vezes de mensageira para que seus descendentes não cometessem erros fatais na condução de seus governos. A Dama Branca também foi avistada por membros dessas casas, significando que alguns de seus familiares morreria em breve. Ela teria sido vista na Hofburg quando da morte de Maria Antonieta na França e teria continuado aparecendo para membros da casa de Habsburgo até a derrocada da dinastia no final da Primeira Guerra Mundial. Leopoldina teria sido um dos Habsburgo que a avistaram num dos soturnos corredores da Hofburg em abril de 1807, quando tinha 10 anos. Suas aias tentaram racionalizar dizendo que o que a arquiduquesa vira na realidade era uma dama da corte que, vestida de branco, deixava a igreja de Santo Agostinho por uma passagem pouco utilizada. Mas certos momentos de nossa vida, ainda mais da nossa infância, não são possíveis de serem encarados com a razão. Leopoldina estava para perder a mãe e sabia disso. A imperatriz Maria Teresa, por ter fugido de Napoleão no meio do inverno de 1805, rumado para o acampamento do imperador e depois fugido novamente com a derrota austro-russa em Austerlitz, acabou com a saúde abalada. No inverno de 1806, grávida, contraiu pleurisia tuberculosa. Pressentindo a morte, chamou todos os filhos para junto do seu leito e despediu-se deles, dando-lhe sua última bênção. Em 6 de abril de 1807, a imperatriz sofreu um aborto, falecendo no dia 13. O pai de Leopoldina, num surto, agarrou-se ao cadáver inerte da esposa, de onde só foi retirado à força pelo irmão, o Arquiduque Carlos. Durante o funeral, Francisco manteve-se afastado junto com seus dois herdeiros. A Madrasta Depois de restabelecido e passado o período de luto, Francisco logo procurou uma terceira esposa para poder ajudar na educação dos filhos e ampará-los. Se não como substituta da mãe morta das crianças, como uma figura feminina na qual pudessem se inspirar. A escolha da nova imperatriz recaiu, como de hábito, em outro membro da enorme família Habsburgo, numa de suas dezenas ramificações. A escolhida foi Maria Ludovica d'Este, filha do arquiduque Fernando Carlos. Que era irmão da rainha Maria Antonieta e filho da imperatriz Maria Tereza da Áustria. O arquiduque e a família foram expulsos pelos franceses em 1796 do Ducado de Milão, pertencente ao Sacro Império e que ele governava. Acabaram exilados em Viena, onde Fernando morreu em 1806. Sua filha havia se tornado protegida de seu sobrinho, o imperador Francisco. Que a desposou em 6 de janeiro de 1808. Maria Ludovica era 19 anos mais moça que o imperador. A filha mais velha de Francisco, a arquiduquesa Maria Luísa, era somente quatro anos mais jovem que a madrasta. De temperamento diferente de sua antecessora, Maria Ludovica era mais econômica e mais refinada intelectualmente. Entretanto, tinham ao menos dois pontos em comum: o poder que exerciam sobre o marido. E o ódio de ambas a Napoleão. Maria Ludovica tomou a educação das crianças para si, mas, longe de se dedicar apenas a essa função, a nova imperatriz, entusiasta do movimento romântico alemão, imiscuía-se na política. Era partidária de que se devia enfrentar novamente Napoleão para retomar os estados ancestrais do Habsburgo. Na corte, aliou-se ao chanceler Johann Philipp von Stadion. Enquanto tentava insuflar ânimo, vontade e decisão em seu marido. Bloqueio Continental Desde 1806, Napoleão havia decretado na Europa o bloqueio continental na tentativa de asfixiar comercialmente a principal rival da França, a Inglaterra. Mas para que o bloqueio desse certo, além dos portos que estavam sob o comando da França e dos seus aliados e estados fantoches, era necessária a colaboração de Rússia, Espanha e Portugal, que não se encontravam então dominados por Napoleão. A aliança com a Espanha formou-se rapidamente, ainda no início das Guerras Napoleônicas, com a esperança dos espanhóis em tomar toda a Península Ibérica sob sua coroa. Essa história de esperanças de conquistas territoriais só terminou bem para uma única pessoa, ao menos por um tempo: Napoleão. Portugal, aliado da Inglaterra, transferiu a capital para o Rio de Janeiro, na distante colônia brasileira, a salvo das garras do Corso. Este, apesar de possuir um poderoso exército, não contava com uma esquadra com capacidade bélica para fazer frente à Marinha Real Britânica, que reinava soberana nos oceanos do mundo. Tido como fujão, Dom João, o príncipe regente português que reinava no lugar da mãe, a rainha Dona Maria I, interditada com problemas mentais, conseguiu, ao transferir a capital de seu reino para o Brasil, salvar a mais rica colônia portuguesa. Diferentemente do que acabou ocorrendo com as demais colônias europeias na América Latina, o Brasil terminou por ficar unido, enquanto os vice-reinos da Espanha desmoronaram. E acabaram se transformando em dezenas de estados militarizados, guerrando interna e externamente com seus vizinhos. Os reis da Espanha e seu filho, que, aliados a Napoleão, haviam tramado contra Dom João, acabaram sendo presos em maio de 1808 e no trono espanhol foi colocado José Bonaparte, irmão do imperador francês. O que Napoleão não previu foi a onda de patriotismo espanhol que culminou na insurreição do povo e das tropas contra os franceses. Em 19 de julho de 1808, o exército napoleônico conheceria sua primeira derrota na cidade espanhola de Bailén, onde soldados franceses e o seu comandante foram aprisionados. Esse seria o primeiro de diversos levantes ocorridos na Península Ibérica. Inclusive com o auxílio do exército inglês, que ocupou Portugal em nome do príncipe Dom João VI e fortaleceu as defesas do país. A primeira grande derrota de Napoleão e o levante da população contra os franceses causaram uma onda pela Europa já farta de tanta guerra. A população dos territórios que antes aplaudiam a chegada dos franceses agora queriam se livrar desse fardo. Se antes, com a inicial ocupação, o modo de vida havia melhorado, com leis e igualdade para todos, agora, os tributos ficaram mais pesados. Chegavam a taxar o número de portas, janelas e móveis que a casa possuía. Outro fator de descontentamento era o alistamento obrigatório, muitas vezes forçado, em que o soldado era obrigado a servir ao exército por cinco anos. Além do dinheiro e dos homens para alimentar sua máquina de guerra, as cidades por onde o exército napoleônico passava eram obrigadas a dar pensão, comida e vinho para os soldados. Somado a isso, ainda havia o bloqueio continental, que impedia os camponeses de exportar o excedente de sua colheita. Produtos como café, chá e açúcar, além de tecidos, somente eram possíveis de obter por contrabando com valores abusivos. Quinta Coalição. O sucesso do levante espanhol, que obrigou Napoleão a ir pessoalmente para a península, e o descontentamento contra os franceses na Europa Central fez com que o chanceler Stadion da Áustria se animasse e tentasse levantar as populações dos estados germânicos oprimidos pelos franceses. A chamada Quinta Coalizão foi a menor de todas e baseada em esperanças de alianças com a Rússia e a Prússia que não ocorreram. Napoleão, retornando às pressas para Paris, a fim de abafar uma revolução palaciana que tentava sua deposição, chegou a tempo para assumir pessoalmente seus exércitos contra os austríacos. A guerra teve início em abril de 1809, com o exército austríaco sendo comandado pelo arquiduque Carlos, irmão do imperador Francisco, responsável pela modernização da força. Não obstante as pesadas perdas que Carlos infligiu aos franceses e das grandes vitórias como a de Aspern, um ataque de epilepsia forçou-o a se retirar de Váccan, no início de julho. A guerra terminou com a capitulação dos austríacos e com Napoleão novamente se instalando em Viena. O imperador francês acabou sendo convencido pelo príncipe de Talleyrand, seu ministro das Relações Exteriores, a poupar a casa real da Áustria e seu império. Segundo o ministro, Sua Majestade pode agora eliminar a monarquia austríaca ou restabelecê-la. Este conglomerado de estados deve ficar junto. É absolutamente indispensável para o futuro bem-estar do mundo civilizado. Talleyrand, uma verdadeira raposa diplomática que sobreviveria aos três monarcas a que serviu e à Revolução Francesa, era regiamente subornado pelos austríacos havia anos. Em 14 de outubro, foi assinado o Tratado de Schönbrunn. Apesar de a Casa da Áustria permanecer no trono, ao contrário de grande parte das casas europeias, seu território seria novamente expropriado. Seriam obrigados a pagar uma indenização de 85 milhões de francos e limitar o exército a 150 mil homens. A Virgem Sacrificada ao Minotauro. Napoleão, casado com Josefina desde 1796, alegava que ela era sua estrela da sorte. Apesar disso, fidelidade não era o forte de nenhum dos dois. E a família Bonaparte odiava a imperatriz, tentando por diversas vezes livrar-se dela, até que o próprio destino deu o seu jeito. O declínio de Josefina teve início devido a uma descoberta importante. Napoleão podia gerar herdeiros. Josefina era mais velha que o marido e já tinha dois filhos do primeiro casamento com o visconde Alexandre de Bourronnet, decapitado durante a Revolução Francesa. Eugênio e Hortênsia foram adotados por Napoleão e colocados em tronos pela Europa. A Eugênio, casado com Augusta, filha do rei da Baviera, coube o posto de vice-rei da Itália. Hortência foi casada com o irmão de Napoleão. Luís, feito rei da Holanda. Entretanto, apesar do amor aos filhos postiços, o corso queria sua própria descendência e descobriu que poderia tê-la quando engravidou a condessa polonesa Maria Valesca. Ao contrário das outras amantes, Napoleão tinha certeza de que Maria havia se entregue apenas a ele. O marido da condessa tinha mais de 70 anos, 52 a mais que a esposa. E praticamente adeu ao imperador francês, na expectativa de este conceder liberdade política aos poloneses. Valesca engravidou em Viena, quando acompanhava o amante na invasão de 1809. A partir desse momento, Napoleão começou a aventar a hipótese de se casar com alguma princesa europeia e gerar um herdeiro. Inicialmente, seus olhares voltaram-se para a Grã-Duquesa Ana, irmã do czar Alexandre I da Rússia. O czar tergiversou. Agindo por trás, o príncipe de Talleyrand dava a entender à Rússia que uma aliança dinástica entre Alexandre e a Prússia seria a mais vantajosa, enquanto insuflava em Napoleão o seu antigo plano de transformar a Áustria em aliado da França. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.